Fala galera do canal, o Alegria MB tá demandando vídeo exclusivo pra vocês aqui, ó. Caminhão top, ó, todo conjunto, ó, top, tem top, ó, tudo, roda tudo, tudo conjunto. Então vambora lá. Soltar o freio de mão aqui. Já tá, mas galera, eu tô saindo da água cooperativa. E vamos lá, né? Saindo aqui no talento. E o conjunto tá top, hein, galera, ó. Trenzinho daquele jeito, ó. Um totalzinho aqui. Vamos que vamos. Devagarzinho aqui, só precisa de mim, né? Paisagem, ó. Ó, vocês têm noção. Fazenda mais top tá tendo aqui, pá. E vamos que vamos, ó. Olha aí como é que tá o conjunto. Dá ideia, ó. Paisagem, ó. Ó. A lagoa ali. Lembrando, tô com biquíni, galera, ó. O conjunto tá top, ó. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Aquela moral pra fortalecer. E vamos que vamos. Pressa no bruto aqui. Ela tá não vai longe, não tô gravando e filmando, né? Difícil, né? Se fosse na primeira câmera, dá pra ir tranquilo, de boa, entendeu? Mas como eu tô gravando, já viu, né? Mas vamos que vamos, ó. Botar uma pressãozinha aqui. Câmbio manual, tá, galera? Ó. Só virar aqui pra você ver que top. Olha. Vou dar aquele dedo, esse dedo já era, hein? Vou juntar top, ó. Tá tirando a foto aqui, ó. Vamos que vamos então, né? Só acessar aqui, peraí. Freio de mão. Vou mudar pra câmera automática de jogabilidade rapidinho, peraí, ó. Automática não dou conta não, né, galera? Também fazer tudo ao mesmo tempo não dá não, né? Aqui vamos então, ó. Aí tá o conjunto, galera. Essa parte mais recente do jogo, galera. A mais recente mesmo, ó. A mais recente, ó. Olha o ângulo, vai. É a mais recente, viu? Atualização. Voltar pra fazer aqui desse bichinho, né? Vamos que vamos, ó. No totó. Ó, e vamos que vamos. Eu vou deixar embaixo o link do jogo para quem quiser entrar lá. Só clicar embaixo no canal. Vai estar lá o link dessa atualização aqui do jogo. Todos os caminhos explicados tudo. 3 links. Como fazer tudo. Passo a passo o vídeo. Deixando o pessoal onde é que eu consegui fazer. É só entrar lá e ver. Falou? E vamos que vamos, só terminando aqui rapidinho. O vídeo não ficou muito grande. Vamos que vamos. Aí galera, chegou. E pra lá onde é que eu já gravei, já veio. Não sei se já só filmando o conjuntinho, ó, top, ó.
Ó. Beleza, ó. É isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não ficou muito grande, tá? O conjunto tá top, ó. Configuração, tudo. Olha, quem não for inscrito, inscreve no canal. Tá bom? É isso aí. Abraço a todos. Valeu!